eu acho que esse é um tempo de muita graça de Deus para o país. Espremer esses carnegões, sarjar esse pus todo, espremendo todas essas coisas, é um corpo todo ferido e putrefato. E quem não é ladrão, corrupto, por outro lado, gente que surta com vontades estranhas de um poder dominador, como a gente vê aí, tem gente que diz, eu sou ficha limpa. Mas as ideias do cara são todas de ódio, de morte, de zanga, de separação, de marginalização do próximo. Está no mesmo balaio. Desagrada a Deus do mesmo jeito. O corrupto desagrada tanto a Deus quanto aquele que odeia o semelhante. E o que odeia o semelhante ainda está numa situação pior do que a do corrupto. Porque o corrupto está lidando com a corrupção que vem de dinheiro. O que odeia o semelhante tem um caminho mais reto para o mal na vida do semelhante. O que o corrupto quer se apropriar de coisas para o seu benefício. O que odeia o seu irmão quer extinguir, exterminar, tirar o seu irmão de qualquer processo da vida. É muito mais abominável aos céus. Espiritualmente falando, eu não estou falando de política, eu estou falando de princípios espirituais. VMVTV, o canal é você.